Fala galera, hoje eu vou ensinar aqui como fazer uma fogueira. Vocês vão precisar de 3 itens. Você vai precisar de madeira, essa madeira grossa que eu peguei agora. Deixa eu cortar outra madeira aqui, outra árvore. Eu vou precisar dessa madeira aqui, essa mais fina. Você vai precisar de 3 delas. Você vai fundir as duas e vai selecionar essa opção de baixo. Tá craftando a fogueira, pronto. Fogueira craftada, agora você tem que botar ela no chão. Você coloca ela no chão. Aí tá a nossa fogueira. A gente vai usar esse fósforo para acender. Gastar um fósforo, você acende ela. Pronto, fogueira acesa. Presta atenção na temperatura. Lá. Ela ajuda muito a não morrer de frio. Então galera, é esse o vídeo. Então até a próxima. Qualquer dúvida, sugestão, deixe aí no comentário. E até a próxima. Falou, fui.